Olá, querido telespectador do nosso programa Andando com Cristo. Que a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja com você onde você estiver, e também esteja sobre o seu lar e sobre todos aqueles que te acompanham. Meu nome é Anderson, eu sou pastor auxiliar da Igreja Presbiteriana de Dourados, também conhecida como Igreja de Dourados, Igreja Presbiteriana de Dourados. E eu gostaria de refletir com você neste programa a respeito da situação do nosso país. Diante de tantas manifestações, diante das redes sociais fervendo em comentários, às vezes exagerados a respeito da situação do país, a nação parece dividida em dois polos. O que será que a Bíblia teria a nos dizer a respeito da situação política do nosso país? Como deveria o seguidor de Jesus Cristo se comportar diante dessa situação? É lícito participar de manifestações? Não é lícito participar de manifestações? Até que ponto nós devemos submissão às autoridades constituídas? Ou seria a desobediência civil uma das armas que nós temos e também permitida pelas Sagradas Escrituras? Essas e outras perguntas serão respondidas ao longo desse programa. As Sagradas Escrituras não foram feitas a fim de que nós fiquemos alienados à situação do nosso país. Muito pelo contrário. Foram escritas a fim de que nós possamos contextualizar e atuar como cidadãos dos céus na pátria presente. Fique conosco, acompanhe o nosso programa e é isso que nós iremos tratar neste dia. Qual a posição do cristão em relação à situação política do nosso país? Fique aí, não saia, que em breve eu retorno a fim de ler o texto bíblico com você e refletir. Deus te abençoe. Eletrocar Centro Automotivo, uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição, e a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos, baterias com garantia e durabilidade, troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas, teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021 1135. Olá, querido telespectador. Voltamos com o nosso programa Andando com Cristo. E hoje nós queremos refletir a respeito do posicionamento do seguidor de Jesus Cristo em relação à situação política do nosso país. Não podemos negar que a nação passa por um momento muito delicado. Não podemos negar que
As discussões têm sido cada dia mais acirradas. Não podemos negar que o nível de corrupção da classe política anda extremamente elevado. Não podemos negar que as pessoas que vão às ruas têm as suas razões para fazê-lo. Então, como deveríamos nos comportar? Existem dois posicionamentos extremos que as pessoas tomam em relação à atuação política do crente. O primeiro posicionamento é um posicionamento de alienação, achando que a Bíblia ou que os ensinamentos de Cristo nada têm relacionado a nosso ou ao nosso posicionamento político. Seria essa uma afirmativa verdadeira? O outro extremo que as pessoas tendem a se colocar é reduzir a sua religião ou reduzir a sua atuação como cristão à atuação política. Muitos colocam o cristianismo a serviço da política, enquanto nós achamos que deveria ser o contrário. À luz das Sagradas Escrituras, eu quero apresentar para vocês, neste programa, uma posição equilibrada. Nem alienados e nem transformando o cristianismo numa mera extensão da política, mas sim um comportamento equilibrado à luz das Sagradas Escrituras, que são a palavra final em relação ao comportamento cristão. Para tanto, eu gostaria que você acompanhasse a leitura da carta de Paulo aos Romanos, capítulo de número 13, versículos de 1 até o versículo 7. Preste atenção no que nos diz as Sagradas Escrituras. Todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de Deus, e as autoridades que existem foram por ele instituídas. De modo que aquele que se opõe à autoridade resiste à ordenação de Deus, e os que resistem trarão sobre si mesmos condenação. Porque os magistrados não são para temor, quando se faz o bem, e sim quando se faz o mal. Queres tu não temer a autoridade? Faze o bem e terás louvor dela, visto que a autoridade é ministro de Deus para teu bem. Entretanto, se fizeres o mal, teme, porque não é sem motivo que ela traz a espada, pois é ministro de Deus, vingador, para castigar o que pratica o mal. É necessário que lhe estejais sujeitos, não somente por causa do temor da punição, mas também por dever de consciência. Por esse motivo também, pagais tributos, porque são ministros de Deus, atendendo constantemente a este serviço. Pagai a todos os que lhe é devido, a quem tributo, tributo, a quem imposto, imposto, a quem respeito, respeito, a quem honra, honra. Portanto, à luz do texto bíblico que nós acabamos de ler, eu creio que algumas observações devem ser feitas a fim de nortear o nosso comportamento em relação à situação do nosso país. Primeira questão que eu gostaria de chamar a sua atenção, querido telespectador, é quanto à origem das autoridades. O texto diz que toda autoridade é constituída por Deus. Não existe autoridade no país, na nação, que não proceda com a permissão divina. Ora, isso é uma coisa interessante. Por quê? Muitos entendem que a solução para os problemas da nação cai no comportamento anarquista, exagerado, caótico. Aqueles que querem destruir todos os fundamentos e não se sujeitar às autoridades. Ao se comportar assim, o crente está rejeitando a autoridade divina concedida às autoridades humanas. Note que o texto está dizendo a respeito de que não existe autoridade que não proceda de Deus, ou seja, que não tenha permissão divina para exercer o seu mandato ou a sua autoridade. O texto não está dizendo que tudo o que a autoridade faz é corroborado ou permitido por Deus. O que nós temos que entender quando observamos que toda autoridade procede de Deus é que Deus é Senhor de todas as coisas. Ele não perde o controle sobre a nação.
mesmo por mais incompetente que seja a autoridade constituída, por mais que nós estejamos revoltados com a situação presente, nós não podemos achar que o destino da nação é como se fosse um trem descarrilado morro abaixo, fora do controle de Deus. Às vezes as pessoas querem ficar gritando palavras de ordem, apontando que as autoridades devem ser tiradas e gritando que o Brasil é do Senhor Jesus ou qualquer outra coisa do tipo. Ora, isso é fato bíblico. As Sagradas Escrituras dizem que ao Senhor pertencem a terra e tudo o que nela se contém. Portanto, as autoridades constituídas procedem de Deus. O comportamento anárquico, o comportamento destruidor, o comportamento fora da lei, o comportamento exagerado, demonizando as autoridades constituídas, não procede. Não tem respaldo bíblico eu ficar colocando as autoridades presentes como se fossem instrumentos controlados pelo diabo. Mesmo diante da sua incompetência, mesmo diante do momento em que elas fazem coisas erradas, é Deus quem permite isso acontecer. Agora nós devemos notar a razão pela qual as autoridades foram constituídas sobre a terra. E isso é uma coisa que nós devemos notar, a relação entre a igreja e o Estado. Nós, como cristãos, não devemos ser subservientes no sentido de ficarmos calados em relação àquilo que o Estado faz. Os cristãos estão submetidos primeiramente à palavra de Deus. Quando a autoridade faz aquilo que está de acordo com a palavra de Deus, nós lhe devemos obediência. Agora, se a autoridade vai contra a palavra de Deus, se a autoridade vai além da palavra de Deus, importa a nós, como cristãos, gritarmos dentro dos nossos direitos e levantarmos a nossa voz profética contra tudo aquilo que está sendo feito de errado pelas autoridades constituídas. Eu creio que o grande erro que os cristãos cometem hoje é achar que um sistema político, é achar que um partido, um candidato, será capaz de resolver o problema da nossa nação. Não vai ser. Sistema político nenhum vai refletir o cristianismo na sua pureza como ele é. E quando nós olhamos o contexto em que Paulo escreveu a carta aos romanos, algumas lições vêm bem interessantes aí. Os romanos, mesmo perseguidos pelas autoridades romanas, não tinham esse engajamento político igual o nosso. Simplesmente eram cristãos. Numa época em que muitos abortavam, as mães cristãs negavam-se a fazê-lo. Numa época em que o casamento era quebrado e muitos maridos tinham várias esposas, os maridos cristãos simplesmente se negavam a fazê-lo e mantinham a sua fidelidade conjugal. Eu não estou aqui querendo desestimulá-lo ao engajamento político. É direito de toda pessoa ter a sua visão política e trabalhar em função dela. Mas lembre-se de que antes de sermos agentes políticos, nós somos cristãos. E a melhor maneira de mudarmos o rumo de uma nação, a melhor maneira de influenciarmos uma nação é comportarmos segundo aquilo que as Sagradas Escrituras nos apontam. E sendo então a Igreja não subserviente ao Estado. Cremos e defendemos que o Estado deve ser laico. Quando a Igreja e o Estado são subserviente ao Estado, nós temos um problema. Agora, se o Estado for laico, ele não tem obrigação de ser ateu. E aí então, como cristãos, nós levantamos a nossa voz. A Igreja não é um braço do Estado, mas ela deve ser a consciência do Estado, apontando para tudo aquilo que ele faz de errado, apontando para tudo aquilo em que ele se distancia da palavra de Deus. O fato da autoridade ser constituída por Deus não quer dizer o aval de Deus para fazer o que quiserem. Significa que elas estão sob o controle de Deus, mesmo quando fazem as coisas erradas. Então, neste primeiro bloco, eu gostaria de chamar a sua atenção para essa origem das autoridades. Por mais que você discorde, por mais que você tenha oposição às autoridades constituídas, lembre-se,
Ela não foi colocada no lugar onde está por acaso. Ela está lá porque Deus o permitiu, mesmo sendo incompetente, mesmo cometendo os maiores erros e mesmo sendo corrupta, ela não está fora do controle de Deus. E você lhe deve o respeito e você deve orar por ela, mesmo discordando das atitudes dela. Lembre-se disso, toda autoridade é constituída por Deus. Eu lhe convido agora você a esperar o próximo bloco, onde nós trataremos a respeito da função das autoridades e a natureza dela. A sua origem é em Deus, mas para quê que ela foi constituída? Não saia de onde você está e nós vamos refletir então a respeito desse segundo tópico, a natureza das autoridades constituídas. Deus te abençoe. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Drogaria Auxiliadora, há mais de 30 anos oferecendo uma linha completa de medicamentos com os mais conceituados laboratórios, perfumaria, maquiagens, tinturas para cabelos e vários suplementos para academia. Você encontra também artigos para presentes, bijuterias, semijoias, bolsas, brinquedos e muito mais. A Drogaria Auxiliadora é referência em medicamentos genéricos e similares. Agora também com a rede Remédio Barato, com descontos de até 70%. Não deixem de conhecer o Juntal, que contém ômega 3, 6 e 9 e combate o envelhecimento precoce. A Drogaria Auxiliadora tem dois endereços, Avenida Marcelino Pires, 2555 no centro e Avenida Marcelino Pires, 4473, Cabeceira Alegre, em Dourados. Mais informações, 3420-3131. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Olá, querido telespectador. Voltamos com o nosso programa Andando com Cristo. E nós estamos discutindo ou conversando a respeito da participação ou atuação política do servidor de Cristo em tempos em que a nação parece ferver em virtude dos últimos acontecimentos. Muito bem, nós vimos no primeiro bloco a origem das autoridades constituídas. Nunca se esqueça que mesmo que você discorde, toda autoridade é constituída por Deus e nós lhe devemos respeito. Não estou falando de subserviência. O direito de discordar é precedido ou permitido pela Bíblia. Mas discorde de forma respeitosa e nunca se esqueça de orar pelas autoridades constituídas. Mas agora eu quero ver com você a natureza e a finalidade das autoridades. Para que Deus constitui as autoridades que nós temos colocadas sobre as nações? Acompanhe o texto bíblico que nós falamos no primeiro bloco, Romanos capítulo 13, agora do versículo 3 até o versículo 5. Porque os magistrados não são para temor quando se faz o bem,
e sim quando se faz o mal. Queres tu não temer a autoridade, faze o bem e terás louvor dela, visto que a autoridade é ministro de Deus para o teu bem. Entretanto, se fizeres o que é mal, teme, porque não é sem motivo que ela traz a espada, pois é ministro de Deus, vingador para castigar o que pratica o mal. É necessário que lhe estejais sujeitos, não somente por causa do temor da punição, mas também por dever de consciência. Então, olha só, o que são as autoridades, ou como o texto bíblico diz, os magistrados na mão de Deus? O texto diz que eles são ministros de Deus, mas o termo aqui é usado no sentido de prestar serviço. Os magistrados estão para prestar serviço de Deus ao povo enquanto constituídos. Eu não estou fazendo aqui de posição religiosa do magistrado, mas o que eu quero dizer é que ele só recebe o nosso respeito quando cumpre a finalidade dele, que é o bem do povo. Portanto, quando uma autoridade foge da sua função principal, da sua finalidade principal, que é o bem do povo, foge da promoção da igualdade, da luta contra a corrupção e trata de encher o bolso, ao invés de trabalhar para o povo, ele passa a servir-se do povo, ele foge da finalidade para a qual Deus o constituiu. Portanto, sendo assim, ele perde o seu direito de exercício da autoridade e nós temos o direito de protestar contra o seu comportamento. Se ele foi constituído por Deus com uma finalidade e não cumpre essa finalidade, é nosso dever, então, protestar e apontar para esta autoridade o erro que ela está cometendo em relação à sua função. Aqueles que deixam de promover o bem, aqueles que deixam de servir à população, aqueles que parecem escarnecer de nós, rindo de nós, com seus altos salários, nos seus altos escalões, tentando fugir da justiça, tentando obter foro privilegiado como se não fossem cidadãos comuns que deveriam estar sujeitos às mesmas regras que todos estão, esses não merecem o nosso respeito. E nós temos que protestar, sim, contra eles. Dentro da lei, porque o protesto, a desobediência civil, é inclusive um direito constitucional que nós temos. Portanto, não há nada de errado em fazê-lo. O que é interessante é a forma de protesto que nós temos que ter em relação às autoridades. Olha só, queres tu não temer a autoridade? Faze o bem. E é isso que eu gostaria de chamar a sua atenção. Como eu te disse, sistema político nenhum, partido nenhum, candidato nenhum irá refletir perfeitamente o princípio de Deus para uma nação. Se antes de ficar gritando contra a autoridade, o nosso melhor protesto enquanto cristãos é fazermos o bem. As autoridades são incompetentes quanto à ação social dela? Que tal você passar a exercer essa ação social com aquilo que Deus lhe deu a mão? Que tal você passar a ajudar o próximo com as suas forças? Eu sempre digo às pessoas, o Estado, enquanto poder, não é uma pessoa. Ele não tem afeto por ninguém. Ele é burocrático, ele é lento, independente da posição política. Agora, nós como cristãos é que temos afeto pelas pessoas. Nós é que devemos fazer o bem. Se nós assumíssemos a nossa posição enquanto cristãos, lutando pela educação, lutando por saúde, mas fazendo das nossas próprias mãos e não terceirizando ao Estado, ele se tornaria desnecessário nessa área. Teria que lutar apenas pela segurança coletiva. Mas a verdade é que muitas vezes nós queremos terceirizar o nosso serviço. Nós queremos que o Estado faça o bem por nós, a fim de que nós termos uma anestesia para a nossa consciência e fugirmos da nossa responsabilidade. Ledo engano. Deveríamos sim fazer o bem ao máximo, doar ao máximo, sermos melhores professores, sermos melhores assistentes sociais, sermos melhores pastores, sermos melhores vizinhos, sermos melhores médicos, em tudo que nós fazemos, a fim de que o Estado se torne desnecessário nessas áreas. Ele pode até tentar fazer, mas o Estado sempre será incompetente, porque, repito, ele não é uma pessoa, o Estado não tem afeto por ninguém.
O Estado é burocrático e lento. E não apenas o governo presente, todo governo será sempre burocrático, lento e ineficaz no atendimento às pessoas. O melhor tipo de protesto que você pode fazer como cristão é exercer a vocação a que Deus te chamou da melhor maneira possível, fazendo o bem e atendendo ao próximo. Mas existe uma outra questão que eu quero chamar a sua atenção, é agora a finalidade pela qual ela foi constituída. O texto diz que o Estado existe como ministro de Deus para castigar o que pratica o mal. É necessário que lhe estais sujeitos não somente por causa do temor da punição, mas por dever de consciência. Por esse motivo também pagais tributos, porque são ministros de Deus, atendendo constantemente a este serviço. Pagai a todos os que lhe é devido, a quem tributo, tributo, a quem imposto, imposto, a quem respeito, respeito, a quem honra, honra. Muitos cristãos acham que por causa da incompetência das autoridades constituídas, eles têm o direito da desobediência civil, de sonegar impostos, de desobedecer à lei, de mentir na sua declaração de imposto de renda. Mas não é isso que Paulo está falando aos cristãos romanos. Muito pelo contrário. Está falando que os cristãos deveriam ser exemplares no seu procedimento, pagando impostos, dando seus tributos, como o próprio Cristo fez, independente da posição do imperador na época dele. Ora, nós como cristãos devemos primeiramente cumprir o nosso dever. E agora, se as autoridades não refreiam o mal, não exercem a função que eles têm de cercear a insegurança, a violência que tem entre as pessoas, nós devemos cobrá-la. Mas cobrá-las não deixando de cumprir o nosso dever. Muito pelo contrário. Nós só teremos o direito de cobrar as autoridades enquanto nós formos cidadãos idôneos naquilo que nós fazemos. Portanto, olhando para a situação do nosso país, onde a violência parece não ter limites, olhando para a situação do nosso país, onde o bem do cidadão parece não ser buscado pelas autoridades, muito pelo contrário, ao invés de servir ao cidadão, o Estado parece procurar cada dia mais e mais servir-se do cidadão. Olhando para a nossa nação, onde alguns se acham privilegiados, fogem da lei, procuram ter uma justiça só para eles e não querem ser tratados como cidadãos comuns. Proteste, sim, dentro daquilo que a lei lhe permite. Levante a sua voz, mas não deixe de ser um cidadão exemplar, com os seus impostos, com o seu comportamento. Faça da sua vocação, faça daquilo a que Deus lhe chamou a melhor maneira possível. Seja o melhor profissional possível, seja o melhor aluno possível, seja o melhor funcionário público possível. Essa é a melhor forma de protesto que você pode ter em relação à situação em que a nação se encontra. É assim que deve ser. Então analisemos a situação da nossa nação, não em função de partidos políticos, mas em função daquilo que as Sagradas Escrituras nos chamam a observar. Que Deus faça de nós, antes de agentes políticos, cristãos, em tudo o que nós fazemos. E em função da nossa visão como cristãos, sejamos agentes políticos atuantes, não segundo o que os partidos dizem, mas segundo o que as Sagradas Escrituras nos orientam. Que Deus te abençoe onde você está. Amém. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar.
Livraria na Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rael Bonfacker, 2952, no Centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Querido telespectador, chegamos ao final de mais um programa Andando com Cristo. Nós refletimos hoje, à luz das Sagradas Escrituras, qual deve ser o comportamento do cristão diante da atual situação da nossa nação. Não podemos negar que a situação atual é muito preocupante. Não podemos negar que parece que o país está dividido. Eu gostaria de orar com você. Eu gostaria que você olhasse, antes de observar a sua atuação política, que você olhasse para as Sagradas Escrituras. E vamos orar pelo nosso país. Vamos orar pelas autoridades constituídas, a fim de que ela tenha os olhos abertos para a sua atuação. E que, se for da vontade de Deus também, a mudança da autoridade, conforme aquilo que Deus quer e não conforme o que nós queremos, se preciso for, que seja feita. Mas vamos orar então pelo nosso país, pela nossa nação e por todos que têm o poder. Curva sua cabeça e ore onde você está. Ó Deus, nós queremos colocar diante de Ti a nossa nação, o nosso país. Ó Pai, em momentos tão tensos como este que nós estamos passando, o Senhor abra os olhos daqueles que detêm o poder em suas mãos, a fim de que eles sejam guiados segundo os princípios das Sagradas Escrituras. Que o Senhor abra os olhos nossos, enquanto cristãos, que nós não idolatremos sistemas políticos ou candidatos, mas nós sejamos primeiramente servos do Senhor atuando nesta nação. Ó Deus, que cada governante municipal, estadual ou federal entenda a sua função, que é promover o bem da sociedade e não servir-se da sociedade. Ó Deus, ajuda-nos a ter discernimento. Não nos deixe a nossa boca proferir palavras más em relação aos que governam, mas que nós estejamos sempre fazendo bem como melhor forma de protesto que nós possamos exercer onde quer que nós estivermos. Esta é a minha oração em nome de Jesus. Tão puro e perfeito é o amor. Não busca interesse ou favor. Mistério, expressão, vida e